citação de Jehan Kartaltep, Rochester Institute of Technology, em Nova York. Tínhamos uma ideia de como seriam as galáxias a estas distâncias e de quantos detalhes poderíamos ver, mas penso que a realidade excede em muito a nossa imaginação. Imagine olhar para o berçário cósmico e ver algo que nem deveria existir. O telescópio James Webb acaba de descobrir galáxias que quebram as teorias modernas. Estamos agora no início de uma nova era científica, e ninguém sabe neste momento até onde irá esta jornada. Só uma coisa é certa: as últimas descobertas são inovadoras, surpreendentes e mudarão para sempre a nossa compreensão do universo. O telescópio espacial James Webb, ou JWST, é uma maravilha tecnológica de 15 bilhões de dólares. Excedendo por uma ampla margem o telescópio Hubble em alcance e nitidez de imagens, este telescópio tem nos fornecido imagens fantásticas do universo primitivo, nebulosas cósmicas distantes, buracos negros ameaçadores e planetas em nosso próprio sistema solar desde meados de 2022. Com 16 espelhos otimizados e tecnologia infravermelha exclusiva, é o telescópio mais extraordinário que nós, humanos, já construímos. Parece loucura, mas este telescópio era a esperança de muitos milhares de astrônomos. Eles aguardavam ansiosamente o seu lançamento, sabendo que as novas capacidades do telescópio lhes mostrariam em breve coisas com que sonharam durante toda a vida. Contavam com a verdade, com a confirmação de ideias que há muito eram apenas teorias no papel. Mas depois veio o choque. JWST fez seu trabalho muito bem. Depois de colocado em segurança no espaço, apontou os seus espelhos por mais de 72 horas para uma área do cosmos que parecia quase vazia. No entanto, esta área parece vazia apenas para nós quando olhamos da Terra para o céu. Exatamente aqui, James Webb capta os sinais de luz mais antigos do universo, onde nenhuma estrela ou galáxia próxima interfere em primeiro plano. O telescópio pode captar sinais de luz que viajam até nós há 13,5 bilhões de anos ou mais. Na imagem, após longos tempos de exposição, sinais mais antigos aparecem como pontos vermelhos de luz borrados. A luz laranja já está um pouco mais próxima, amarela ainda mais perto e os pontos azuis ou brancos bem visíveis vêm das fontes de luz mais próximas. Quase todos os sinais de luz nesta imagem não provêm de estrelas isoladas. Aqui vemos predominantemente a luz de galáxias muito antigas. Galáxias que abalam a ciência. Talvez você fique surpreso ao saber que muitos cientistas, de repente, não ficaram tão felizes com o que desejavam há tanto tempo. Os resultados não saíram como gostariam. Astrônomos e cosmólogos começaram imediatamente a analisar a imagem. Ficou claro que ela nos mostraria as galáxias mais antigas do universo, mas ninguém sabia qual a idade real destas galáxias, como eram formadas, quão densas eram e que elementos continham. O choque chegou quando, logo após a publicação da foto, o pesquisador indiano-americano Rohan Naidu encontrou uma galáxia que existia 300 milhões de anos após o Big Bang. E esta não seria a única descoberta deste tipo. Naidu e a sua equipe, bem como outros grupos de investigação internacionais, encontraram uma galáxia muito antiga após a outra. Os relatórios transbordaram e logo ficou claro que, com a teoria do Big Bang e a visão de mundo cosmológica do passado, algo não poderia estar correto. Galáxias como estas existiam em uma época que deveria haver apenas protótipos de estrelas. Quem encontrará a resposta para todas as novas perguntas? A magia desta descoberta foi que muitos jovens investigadores dedicados se sentiram encorajados a pensar de forma diferente, a continuar a procurar galáxias ainda mais antigas e a acreditar na possibilidade daquilo que a investigação conservadora há muito rejeitava. Novas teorias estão sendo apresentadas e alguns modelos antigos do universo que nunca receberam a atenção merecida estão sendo retomados. Nosso cosmos está sendo reinventado cientificamente, por assim dizer. Assim, JWST decepcionou apenas as expectativas daqueles que esperavam que tudo permanecesse igual. Para aqueles que já pensavam há muito tempo que a teoria do Big Bang não é tão compatível assim com as descobertas da física quântica moderna, as novas descobertas são uma confirmação. Eles continuam a procurar a verdade sobre a origem e a natureza do nosso universo e não baseiam-se apenas em teorias. Isso era previsível. Uma das últimas grandes descobertas de Hubble foi a galáxia GNZ11, que tinha desvio para o vermelho de 11,6, cerca de 420 milhões de anos após o Big Bang. Esta descoberta já arranhou a certeza de antigas concepções. Mas foi um caso único e tão explicável.
Quanto maior o desvio para o vermelho, mais para trás no tempo vemos uma galáxia. Ele descreve o quanto a luz de uma galáxia foi esticada à medida que o universo se expandia. As galáxias descobertas pela primeira vez por Rohan Naidu e sua equipe tinham um desvio para o vermelho de 13. Significa que existiam até 300 milhões de anos após o Big Bang. Mais tarde, veio a descoberta de mais galáxias, com desvios para o vermelho de até 20Z. Cientistas conservadores se defendem contra esses números e alegam que todas essas descobertas recebem um grande mas, porque nenhum desses desvios para o vermelho foi confirmado até agora e também não está provado que sejam realmente galáxias. No entanto, a luz está inegavelmente presente e é claro que deve ser antiga, muito antiga, na verdade. Se não foi emitido pelas galáxias, de onde veio? Como a idade das galáxias é determinada? Um método comum para detectar e determinar objetos muito antigos no espaço é o SMAX-J0723, um efeito de lente gravitacional. Astrônomos liderados por Xian Yan, da Universidade de Missouri, Colômbia, usaram-no para encontrar 88 candidatas a galáxias, além de um desvio para o vermelho de 11. A equipe de Xian Yan encontrou a galáxia que tem um incrível desvio para o vermelho de 20Z. Estas galáxias seriam as mais distantes já descobertas, se puderem ser confirmadas. Galáxias com alto desvio para o vermelho foram descobertas em dois outros estudos nos quais JWST usou apenas exposições profundas, sem usar lentes gravitacionais. Essas fotos fazem parte do estudo Cosmic Evolution Early Release Science, ou SEERS. Os SEERS trabalham com avaliações da câmera Near Infrared do JWST, bem como com as descobertas de NIRCam. Dados adicionais sobre as supostas galáxias foram determinados com o espectrógrafo de infravermelho próximo de JWST ou NIRSPEC, usando outros instrumentos, como o instrumento de infravermelho médio ou a câmera MIRI. Astrônomos da Universidade de Edimburgo usaram uma abordagem semelhante para descobrir outra candidata à galáxia com desvio para o vermelho de 16,7. Significa que a galáxia existiu 250 milhões de anos após o Big Bang. A equipe liderada pelo estudante Callum Donnan encontrou 5 outras galáxias com desvios para o vermelho superiores a 12. Outra equipe, liderada por Stephen Finkelstein, da Universidade do Texas em Austin, utilizou o método SEERS para descobrir uma galáxia com desvio para o vermelho de 14,3, situando-a a 280 milhões de anos após o Big Bang. Desde então, a galáxia ficou conhecida como Galáxia de Macy. Finkelstein prontamente transformou a descoberta em um presente de aniversário para sua filha Macy. Estas galáxias ainda não estão confirmadas, porque não podemos ver claramente que são realmente galáxias. Nossas tecnologias ainda não são suficientes para isso. Computadores analisam o espectro de luz. O computador assume que a luz foi emitida por galáxias. Então, algoritmos analisam o espectro de luz e chegam a valores bem precisos de tamanho, densidade, massa, número de estrelas e assim por diante. No entanto, isto não prova que a luz tenha sido realmente emitida por galáxias. Buracos negros ultra-supermassivos, que também podem brilhar intensamente sob certas circunstâncias, também são cogitados. Se o computador partir da suposição de que a luz são buracos negros como base para seus cálculos, os resultados são diferentes. Portanto, os pontos fracos da tecnologia atual residem na determinabilidade do que realmente vemos lá. Mas mesmo que a luz tenha sido emitida por buracos negros, devemos perguntar-nos como é que buracos negros tão gigantescos puderam existir logo após o Big Bang. De toda forma, o Big Bang poderia ter existido. Todas estas galáxias distantes mostram evidências de emissão significativa de luz ultravioleta. Isto fornece evidências da ionização do gás hidrogênio, que, segundo nossos modelos cosmológicos anteriores, deveria ter encerrado a Era das Trevas Cósmica. Durante a Idade das Trevas não havia luz no jovem universo. Somente quando as primeiras estrelas começaram a brilhar é que o universo iluminou-se. No seu artigo, a equipe de Edimburgo calculou a luminosidade ultravioleta de galáxias candidatas entre desvios para vermelho 8 e 15. A média da quantidade de luz ultravioleta emitida por estas galáxias em um determinado momento é calculada utilizando as técnicas de medição apresentadas anteriormente. As galáxias geralmente emitem mais luz ultravioleta do que estrelas jovens e quentes. A equipe de Donnan concluiu que havia, na verdade, radiação ultravioleta mais do que suficiente emitida pelas estrelas destas galáxias primitivas para ionizar o universo. Isto significa que estas recém-descobertas galáxias, com elevado desvio para o vermelho, podem muito bem ter existido prestes a se tornarem luz no cosmos. Diferente das galáxias atuais, que podem abrigar centenas de bilhões de estrelas, devem ser menores em diâmetro e conter apenas dezenas de milhões de estrelas. Segundo os especialistas da Escócia,
As galáxias recém-descobertas refletem gerações de galáxias que se formaram pouco depois das primeiras e que ainda estão em sua infância. A abundância de galáxias com alto desvio para vermelho, descobertas por JWST, bem como a quantidade de luz ultravioleta deslocada para comprimentos de onda infravermelhos mais longos, sugerem que as galáxias eram mais numerosas no início da história do Universo do que pensava-se. Esta seria uma descoberta completamente nova, mas não necessariamente derruba a teoria do Big Bang. Teríamos apenas que corrigir nossas suposições anteriores sobre a duração da Idade das Trevas e a formação das primeiras estrelas e galáxias. De acordo com a equipe de Finkelstein, nosso cosmos já brilhava intensamente com muitas pequenas galáxias menos de 300 milhões de anos após o Big Bang. Devemos acrescentar a estas descobertas, porém, que elas não são as únicas no campo. Outros peritos encontraram galáxias muito antigas nas imagens de JWST que parecem muito grandes e massivas. Sua luminosidade pode corresponder à das galáxias atuais. Estes investigadores concluem que as primeiras galáxias, se foram as primeiras galáxias, devem ter sido verdadeiros impulsionadores de estrelas. Possivelmente muitas estrelas gigantes, brilhantes e de vida curta foram formadas nelas. A existência das primeiras estrelas gigantes já foi provada computacionalmente. No entanto, investigadores não presumiram até agora que estas primeiras grandes estrelas já estivessem organizadas em galáxias. O astrônomo Ray Seuss, da Universidade da Califórnia em Santa Cruz, comparou fotografias de Hubble e Webb das mesmas galáxias tiradas por volta do meio-dia cósmico. A maioria das grandes galáxias parece ser significativamente menor nos comprimentos de onda infravermelhos medidos por Webb do que nas fotos de Hubble. Segundo Seuss, os estudos de Hubble revelaram que as galáxias começam pequenas e se expandem com o tempo. No entanto, os resultados de Webb sugerem que Hubble não viu tudo, indicando que a evolução da galáxia pode ser mais complexa do que antes pensava-se. Clique para inscrever-se agora e aguarde muitos outros vídeos emocionantes!